estou de editora livre, em janeiro, na Bienal Internacional do Livro, com o meu livro Uma Flor. Já se despediu para ir para casa e depois, semana que vem, estou para a Redenção. Um abraço para o prefeito Marcelo Borges, deputado de Redenção para o Brasil do Mundo. Valeu, Secó TV Web. Obrigado, Luiz Carlos. Valeu. Estou aqui no estande da editora livre, em janeiro, na Bienal Internacional do Livro, com o meu livro Uma Flor. Já se despediu para ir para casa e depois, semana que vem, estou para a Redenção. Um abraço para o prefeito Marcelo Borges, deputado de Redenção para o Brasil do Mundo. Valeu, Secó TV Web. Obrigado, Luiz Carlos. Valeu. Pessoal de Redenção do Pará, prefeito Marcelo Borges, João Lúcio, deputado Cristian Braga, aqui em Passarinho, Sindicato e Renato Podemos. Estamos aqui, já quase terminando a minha participação na Bienal Internacional do Livro, no janeiro de 2023, na 40ª Bienal. Abraço a vocês, obrigado, gente, valeu. Vai. Olá, meu querido prefeito Marcelo Borges de Redenção, vereador João Lúcio, deputado estadual Cristian Braga, Rede de Podemos e também o Joaquim Passarinho, estadual Sotencap. Estou aqui no janeiro expondo algum livro aqui no Campo Oficial da Igreja e amanhã estamos juntos na Bienal Internacional do Livro, prefeito. Um abraço, prefeito Marcelo Borges. Aos deputados. Estou aqui no estande da editora livre, aqui no janeiro na Bienal Internacional do Livro, com o meu livro Uma Flor. Já se despediu para ir para casa e depois, semana que vem, estou para a Redenção. Um abraço para o prefeito Marcelo Borges, deputado de Redenção para o Brasil do Mundo. Valeu, Secó TV Web. Obrigado, Luiz Carlos. Valeu. É isso aí, galera. Estamos agora saindo da Bienal. Estamos indo, né? Nosso trabalho encerrado. E, Sônia, fala aí. Trabalho já encerrado, né? É o trabalho encerrado aqui na participação da Bienal Internacional do Rio de Janeiro. Um abraço para o prefeito Marcelo Borges, ao vereador do Rio, deputado que me ajudaram. Redenção, um abraço para o Pará, Brasil, Mundo. Valeu, gente. Vamos lá, agora vamos caminhando. É, lotado ali ó, a parte do refeitório, mas a gente não vai. Não vamos fazer lanche nenhum. Muito bom. Galera, vamos agora para a saída. Deixa eu ver alguma coisa ali, só para a gente dar uma olhada. Isso aí, a gente está aqui, tipo do Zoom. Então a gente está verificando, dando aquela olhada. Aí, ó, essa é a Bienal. Nós vamos passar por aqui, virar ali à esquerda. Aqui é o setor de alimentação. Lotado, o cheiro está muito bom. Mas a gente está indo. Lotado, bastante pessoas. Ali é o setor de leitura, né? O pessoal que comprou o livro. Fala, fala. Tá. Eu tô aqui na Bienal Internacional do Livro, aqui no Rio de Janeiro, 2023, julga meu livro, O Amor é como uma Flor. Vamos aqui no livro também, se a gente quer comprar. Bom, é isso, a gente. Bom, é isso, a gente. Aí, nós estamos aqui na Bienal, já chegamos aqui, estamos vendo os trabalhos do pessoal, vários escritores aqui no na Bienal, chama Rio Centro, Pavilhão V, na expectativa da gente, muita gente. O único problema que a gente está vendo é a um pouquinho a desorganização, está um pouquinho desorganizado na questão dos preenchimentos de ficha,
algumas informações não encontradas, mas o resto é tranquilo. A gente está aqui acompanhando, deu uma verificada, bastante gente. A gente tá aqui tranquilo e acompanhando aí. Vamos conversar um pouquinho com o escritor Elcione, ele que está aqui acompanhando, né, todo mais de, podemos dizer, mais de 100 mil pessoas aqui no pavilhão. Boa tarde, Elcione, como é que está aí a expectativa? Tarde, né, o livro já está aqui. Fala com a gente, fala com o público. É boa, né, Luiz? É das melhores, ocupa muita gente. A gente espera que as pessoas venham comprar o nosso material, nosso livro, né? Aí, lembrando aí a todos que a gente está aqui, não deu para fazer ao vivo, porque a internet aqui é um pouco complicada, né? Mas a gente está aqui, a gente vai gravar, né? Ficamos de documentar, né, aqui todo, documentar o evento. Não dá para a gente ir para muito longe, né? Nós ficaremos aqui até mais ou menos às 2 horas da tarde. Nesse momento, são exatamente aqui 1 hora e 9 minutos, ou seja, 13 horas e 9 minutos da tarde. E a gente está aqui. Eu também quero mandar um abraço, um alô para os outros telespectadores da Secoa TV Web, nos ouvintes, as pessoas que nos assistem na Secoa TV Web, do programa Tribuna e Imprensa Digital. Abraçar toda a Secoa. Ok, então é isso aí. A gente está aqui dentro da... Do box 14, onde está. Editora Literis. Está aqui. E a gente, dentro do programa quarta-feira, a gente vai estar falando. E quero agradecer aí a todos os apresentadores da C4TV, da TV Ramã, TV Latinidade, Aliança das Emissoras de TV também, por ter nos liberado aí. A programação está toda suspensa, porque nós viemos para a Bienal e por esse motivo a gente só vai voltar com a programação a partir de quarta-feira. Quarta-feira agora a gente começa a voltar com a programação, mas podem ficar tranquilos que a gente vai estar documentando, mostrando tudo o que está acontecendo aqui na Bienal. Eu quero fazer os agradecimentos ao prefeito Marcelo Borges de Redenção, ao vereador João Lúcio, ao deputado de Sotencade, ao deputado Jorge Passarinho, ao deputado Reginaldo Braga e ao deputado Renilson. Um abraço à secretária de Cultura de Redenção, Manderly. Ok, então. Bom, lembrando a todos que eu não estou aparecendo, né? Porque hoje eu estou de câmera, aí não tem como aparecer, mas estou aqui, a voz todos vocês já conhecem. E quero lembrar a todos que a gente volta com a programação a partir já de amanhã, sábado, tem programa. Domingo não vamos ter a programação domingo, porque a gente tem uma reunião com toda a equipe da C4. E uma reunião também com a equipe das outras emissoras. Então, por esse motivo, a gente não vai poder ter a programação domingo, mas a gente volta a partir de quarta-feira, se Deus quiser. A programação segue com muita novidade. E é isso, C4 TV Web, TV Ramã, TV Latinidade e Aliança das Emissoras de Rádio e TV, aqui na Bienal do Livro, no Rio Centro, aqui, próxima barra, no centro do coração do Rio de Janeiro. Já já a gente volta com mais informações aqui.